Senta no pau do papai, dá aquele grito tipo ai, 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 ai. Senta no pau do papai, dá aquela gemida e tipo ai, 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 vai, goza comigo. Senta no pau do seu amigo, já que a moda é cantar assim. Eu vou cantar pra te fazer gozar um pouquinho. Ai, ai, ai. Ai, ai. Senta no pau do papai, dá aquele grito tipo ai, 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 ai. Senta no pau do papai, dá aquela gemida e tipo ai, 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 vai, goza comigo. Senta no pau do seu amigo, já que a moda é cantar assim. Eu vou cantar pra te fazer gozar um pouquinho. Ai, ai, ai. Aê, novinha, esse é o Z3 do YouTube. Se ligando no sapatinho, botando no seu cozinho, no macetinho.